Muito jogado na fronteira do Rio Grande do Sul, consiste no arremesso do osso do garrão do boi sobre uma cancha plana, e conforme a maneira que cai, dá a suerte ou culo, isto é, ganha ou perde a pessoa que o atira. Certo dia, dois sujeitos chamados Osório e Chico Ruivo estavam jogando o osso, na vendola do arranhão. Chico Ruivo já tinha perdido quase tudo, cada jogada era culo certo. Depois de já ter perdido demais, ele disse a Osório: Joga o teu cavalo contra as duas novilhas da Lalica. É pouco, Chico, se fosse a dona ainda. Chico aceitou e novamente perdeu o jogo. Deveria agora entregar Lalica a Osório. Chico Ruivo tentou da melhor maneira explicar para a moça o que havia acontecido. Mesmo assim, ela ficou muito brava e foi dançar com Osório. Os dois dançaram por um bom tempo até que o homem não aguentou a tentação e tascou-lhe um beijo na frente de todos, inclusive de Chico Ruivo, que não gostou nem um pouco. Chico se levantou, caminhou até os dois, puxou o facão e ao mesmo tempo varou os corpos dos dançarinos. Após o assassinato, Chico vai embora montado no cavalo de Osório e para o homem que gritava: Matou! Foi o Chico Ruivo que matou! ele apenas respondeu: Segue o baile! Blau Nunes tinha um buçalete e cabrestos feitos de cabelo de mulher. A história começa com ele contando que soube que a dona dos cabelos morreu, e ele foi no enterro e atirou as peças para a cova. Ele conta que quem o ensinou a corear égua, estaquear o couro, entre outros ofícios, foi um tal Juca Picumã. O índio era um ótimo gaúcho, fazia de tudo e ganhava muito dinheiro. No entanto, estava sempre despilchado e mal cuidado. Certo dia, Blau perguntou-lhe o que ele fazia com aquele dinheiro todo que ganhava. Juca respondeu que dava tudo à sua filha Rosa. Passaram-se anos. Blau virara homem e encontrara com Juca quando se apresentou para servir na Guerra dos Farrapos. O capitão de Juca disse que precisava de dois fúrreis para uma ação que precisava fazer no acampamento vizinho. Juca Picumã indicou Blau, dizendo que esse era a cruza de Calombo. O capitão, Juca e Blau foram andando em direção ao território inimigo, e no meio do caminho, o capitão parou para explicar para eles como haveria de ser o serviço. A China do capitão havia fugido com o comandante da outra força. O capitão queria que Blau e Juca se apresentassem ao outro capitão como desertados, e assim conseguissem prender o homem e pegar a dançarina. Blau e Juca lá se foram para o acampamento. Falaram com o soldado Marcos e conseguiram entrar. Depois falaram com o soldado João Antônio e puderam entrar dentro do acampamento, com a justificativa de que iriam falar com o comandante sobre o paradeiro das tropas inimigas. Como o capitão estava cochilando, os dois se sentaram na rua, ao lado de uma carreta toldada, na qual se encontrava a tal dançarina, mulher do capitão. De repente, ouviram-se tiros, e Blau, que estava encarregado de prender o capitão, viu que ele já havia fugido e não poderia mais ser alcançado. Nesse meio tempo, a cabocla saiu da carreta e foi pega por Juca, que dizia: Cachorro, é laço que tu merece. Ao mesmo tempo, apareceu o capitão que ela havia deixado e agarrou-a pelos cabelos, já pondo a faca em seu pescoço. Mas Juca foi mais ligeiro, pois pegou o facão e partiu para cima do capitão, onde terminou matando o homem, dizendo: Isso não é minha filha. O índio, vendo tudo isso, pegou o mesmo facão que matou o homem e cortou os cabelos da menina, que disparou o mato adentro.
Passaram-se 3 meses e Juca apareceu com um presente para Blau, um trançado que ele mesmo tinha feito. Tempos depois, um fulano procurou Blau, dizendo que o velho índio estava morrendo e queria muito ver Blau. Juca queria pedir o trançado de Blau e contar que ele era feito com os cabelos de sua filha. Naquela mesma madrugada, o índio foi enterrado sem ter visto o trançado. Blau sempre contou que, enquanto esteve com o buçalete, nunca foi ferido. A família Silva era muito rica, e sempre que queriam ir banhar-se no arroio, que era perto da sua casa, iam com os bois Cabiúne Dourado puxando o carretão. Era sempre assim, os bois já estavam acostumados a estar sempre juntos. Passou um tempo e Dourado amanheceu morto. Cabiúne estava sozinho, a família Silva tinha crescido. Cabiúne foi emagrecendo, emagrecendo e apareceu na casa da família muito magro. As pessoas acharam melhor matá-lo, pois não acreditaram que ele resistiria ao primeiro minuano de maio. Então, pensando em não perder o seu couro, um peão trouxe o laço e o facão e em um golpe só enterrou o facão no coração do boi, que começou a jorrar sangue. O animal, inocente, pensando que aquilo era um castigo por não ter se ajeitado para levá-los ao arroio, colocou sua cabeça no carretão e esperou que alguém fosse ajeitar. Caiu e morreu. É mesmo o bicho mau, o homem. Binga Cruz era um menino de 12 anos que morava na fazenda com seus pais. Certo dia, seu pai ganhou um cavalo muito bonito e novinho. Em um dia de dezembro, sol de rachar, Binga estava caminhando pelas restingas e encontrou vários avestruzes. Ele queria muito pegar uma e teve a ideia de ir pegar o cavalo novo de seu pai para poder caçar o animal. Já de cavalo, ele tentou e tentou, mas não conseguiu caçar. Correu muito com o seu cavalo e nada. Voltou para casa e, sem que ninguém ouvisse, colocou o cavalo em seu lugar e foi pedir para a mãe um refresco. No outro dia, o cavalo amanheceu morto, e o velho pai de Binga ficou muito bravo. Quando o velho soube que Binga tinha saído com o cavalo no dia anterior, correu o boato de que bateria nele com um rabo de tatu. O guri pegou um cavalo que estava encilhado e saiu campo afora, sem rumo. Procuraram o menino em todos os cantos e nada. Passou o tempo e nunca mais tiveram notícias dele. Seus pais viviam em uma tristeza eterna, esperando que ele voltasse. Passaram-se muitos anos e o velhinho se foi, antes da velha. Mas antes de morrer, ele assinou alguns papéis de um padre, dizendo que tudo o que era dele passou para as missas e outros inglórios que ninguém sabia o que eram. Nem um tostão sobrou para o filho. Muita gente anda no mundo sem saber para quê. Vivem porque veem os outros viverem. Alguns aprendem à sua custa, quase sempre já tarde para um proveito melhor. Eu sou desses. Para não suceder assim a você, eu vou ensinar-lhe o que os doutores nunca hão de ensinar-lhe.
Por mais que queimem as pestanas deletrando nos seus livrões, Vancê anote na sua livreta. Artigo número 1. Não cries guacho, mas cria perto do teu olhar o potrilho pro teu andar. Artigo número 2. Doma tu mesmo o teu bagualo. Não enfrenes na lua nova que fica babão. Não arrendes na minguante que te sai lerdo. Artigo número 3. Não guasqueias sem precisão, nem grites sem ocasião. E sempre que puderes, passa-lhe a mão. Artigo número 4. Se és maturrango e chasque de namorado, mancas o teu cavalo, mas chegas. Se fores chasque de vida ou morte, matas o teu cavalo, e talvez não chegues. Artigo número 5. A maior pressa é a que se faz devagar. Número 6. Se tens viajada larga, não faças pular o teu cavalo. Sai ao tranco até o primeiro suor secar, depois ao trote até o segundo. Dá-lhe um alce sem terceiro e terás cavalo para o dia inteiro. Número 7. Se queres engordar o teu cavalo, tira-lhe um pelo da testa todas as vezes da ração. Artigo número 8. Fala ao teu cavalo como se fosse a gente. Artigo número 9. Não te fies em tobiano, nem bragado, nem melado. Para água, tordilho. Para muito, tapado. Mas para tudo, tostado. Número 10. Se topares um andante com os anelos às costas, pergunta-lhe onde ficou o baio. Artigo número 11. Mulher, arma e cavalo do andar, nada de emprestar. Número 12. Mulher de bom gênio, faca de bom corte, cavalo de boa boca, onça de bom peso. Artigo número 13. Mulher sardenta e cavalo passarinheiro. Alerta, companheiro. Número 14. Se correres eguada chucra, grita, mas com os homens apresilha a língua. Artigo número 15. Quando dois brincam de mão, o diabo cospe vermelho. Artigo 16. Cavalo de olho de porco, cachorro calado e homem de fala fina, sempre de relancina. Artigo 17. Não te apotres, que domadores não faltam. Artigo 18. Na guerra não há esse que nunca ouviu as esporas cantarem de grilo. Artigo 19. Teima, mas não apostes. Recebe e depois assenta. Assenta e depois paga. Número 20. Quando estiveres para embarbecer, conta 3 vezes os botões da tua roupa. Artigo 21. Quando falares com homem, olha-lhe para os olhos. Quando falares com mulher, olha-lhe para a boca e saberás como te haver. Diz a lenda que há muito tempo uma noite se prorrogou muito, parecendo que nunca mais haveria luz do dia. Era uma noite muito escura, sem estrelas, sem vento e sem barulho algum dos bichos. Era um grande silêncio. Os homens viveram dentro de casa e estavam passando fome e frio. Não havia como cortar lenha para os braseiros que mantinham as pessoas aquecidas, nem como caçar naquela escuridão. Era uma noite sem fim. Os dias foram passando e a chuva começou. Choveu muito. Esta chuva inundou tudo e muitos animais acabaram morrendo. Acredita-se que uma grande cobra que vivia em repouso num imenso tronco despertou faminta e começou a comer os olhos de animais mortos que brilhavam boiando nas águas. Alguns dizem que eles brilhavam devido à luz do último dia em que os animais viram o sol. De tantos olhos brilhantes que a cobra comeu, ela ficou toda brilhante, como o fogo. A cobra se transformou num monstro brilhante, o boitatá. Dizem que o boitatá assusta as pessoas quando elas entram na mata à noite. Mas muitos acreditam que o boitatá protege as matas contra incêndios. Não me perguntes onde fica o alegrete. Segue o rumo do teu próprio coração. Cruzarás pela estrada algum jinete e ouvirás toque de gaita e de violão.
pra quem chega de Rosário ao fim da tarde, ou quem vem de Uruguaiana de manhã. Tem o sol como uma brasa que ainda arde, mergulhado no rio Ibirapuitã. Ouve o canto gauchesque brasileiro desta terra que eu amei desde guri. Mateando ao pé do braseiro, conto causos e anedota, e o fogo, velho campeiro, e aguenta o bico da bota, e pra cantar o Brasil inteiro. Joga o teu cavalo contra as duas. O vlog. Hã? Essa pizza aí. Sequinho, Léo. Bota o cavalo pra dentro. Cuidado na campanha em rancho de barro e capim. Por isso é que eu canto assim, pra relembrar meu passado. Eu me criei arrebentado, dormindo em cozinha, perto de fogo de chão, os cabelos passados. Quando roupa estelada, a quinta chaleza quase no clareal dia. Eu pingo de arreio relinchando a estrelaria. Quanto uma saracura vai cantando em puleira. Quem matou foi o Chico Ruivo. Aparece um zurrilho, vem me jogar com decada pra te cagar. Você pode morrer, cara. Vai. Aqui, daqui a pouco eu caio aqui. Tá, oi, pessoas. Olha! Ai, Gabi! Gabi! Oi! Oi! Oi, pessoal, estamos aqui. Depois vamos gravar. Eu vou ser a fulana. E tu vai ser quem? Ninguém. É, tu não é ninguém mesmo. E ali? Estão gravando, Gustavo e Igor. Na chuva. Pulando cerca.